para onde combinamos. Eu preciso vê-la. Vera nunca gostou muito de cemitérios. Por isso não foi ao enterro comigo. Que morte horrível por tuberculose. Com certeza, Vera. Tão triste. Acho que deveríamos nos isolar. O que você estava dizendo, querido? Olha a quantidade de criados que temos. Não acha que com todos eles temos risco de pegar tuberculose? Seria bem melhor ficarmos com poucos. Acho que eu vou comunicar o Raymond pra ele demitir alguns dos nossos criados. Faça isso. Raymond! Sim, senhor. Bom, precisamos conversar sobre um assunto sério. Queremos demitir alguns dos nossos funcionários. É isso, eu quero que você repasse para os outros criados. Eu vou informá-los. Muito obrigado. Depois que nos isolamos, tivemos o melhor ano de nossas vidas. Oi, querida. Tudo bem? Querida, você está tão linda. Seus olhos, seu sorriso que... Charlotte? Eu não tô entendendo. Só tem um copo aí. Não tá vendo que a Vera tá aqui? Eu quero alguma resposta, eu não tô realmente te entendendo. Buscar mais um. Muito obrigado. Desculpa, amor. É que essa megera, eu falo com paredes aqui em casa desde que você saiu, mas você me acalma, sabe? Você é o amor da minha vida. Vera, amor quando é amor não definha. E até o final das eras há de aumentar. Mas se o que eu digo for erro, e o meu engano for provado, então eu nunca terei escrito, ou nunca ninguém terá amado. Ai, finalmente, não aguentava toda aquela pressão daquelas pessoas, sabe? Simplesmente estava destruindo toda a minha sanidade mental. Não se preocupe, agora você está comigo. Você está morta. Essa dor é perturbadora. Me atinge a mente, os músculos, os ossos e o pior de tudo, meu coração. E assim como uma casa, minha vida não suportará sem seus alicerces. Mas o lado bom, minha linda Vera, é que depois dessa morte não faltará mais nenhuma para separar você de mim novamente. In restless dreams I walked alone.
silence.